Bom dia, cada um e cada uma. São João, uma fogueira de abundância, é o nosso tema de hoje, já que hoje é dia de São João. Então, a intenção dessa live é ser uma live prática, como todas, né? Bem-vinda Rebeca, Regiane. E a gente vai trazer bastante energia de abundância, mas a gente vai trazer também bastante energia de consciência do nosso divino, da nossa união com a nossa essência, com a nossa espiritualidade individual de cada um. Então, por isso que essa live tem esse tema. Essa semana a gente vem privilegiando esse tema da abundância, né? A pedidos, inclusive. Bem-vinda, Shirley, bem-vinda cada uma, bem-vinda, Thalita. A pedidos, né? Temas de abundância. E hoje é um dia ideal para a gente falar de abundância, já que a gente está nessa transição, né, de estação. A gente está entrando no inverno e também hoje é o dia de São João. Muito simbólico para nós, principalmente para nós aqui, né, no Hemisfério Sul, que a gente comemora, então, essas festividades juninas. Por que a gente comemora essas festividades juninas? O que isso tem a ver com a nossa conexão com o Criador, com a Criadora, né? O que isso tem a ver com a gente, né? Por que se faz fogueira nessa época? Por que a gente comemora essa abundância tão simbólica, né? No plantio e no colher do milho, na comida do milho, né? Então, o que isso tem a ver também com o próprio São João, né? Enquanto mestre ascensionado, com o próprio Xangô, enquanto mestre ascensionado. E com a gente. Então, o que é que esses arquétipos masculinos dizem sobre nós? Então, esse é o tema da nossa live de hoje. Meu nome é Lila Cassim. Eu sou instrutora e também terapeuta de Theta Healing. Gratidão, Tati. A gente está com essa iniciativa, né, de bombas de sementes de amor incondicional. É uma iniciativa que tem a intenção de espalhar sementes de amor incondicional, energia do Theta Healing de maneira gratuita, aleatória, muito inspirada nas bombas de sementes, que é uma ferramentazinha bem simples usada durante a Segunda Guerra Mundial para reflorestar aquele país de maneira natural. Então a gente utiliza aqui essa energia do Theta Healing para fazer isso, né? Para também reflorestar nossas emoções, nosso espírito, elevar nossa vibração, entregando assim realmente ao ar, né? De maneira aleatória. Então, Rebeca está dizendo, não assista, Júlia, que é bom. Bem-vinda, Júlia, bem-vinda, Maísa, bem-vinda cada uma. Abundância é um tema importante para nós. E falar de abundância hoje é muito simbólico, já que é o dia que aqui no Nordeste, não só no Nordeste, né, em todo o Hemisfério Sul, aqui na América, a gente comemora então a colheita, né? Então a gente comemora a colheita fazendo festejos do milho, né? Festejando toda a abundância que foi plantada em março. Então é esse pequeno ciclo de plantar, de esperar crescer, né, de rezar pela chuva, de esperar que a chuva venha e faça crescer o milho e a gente finalmente poder colher o milho justamente agora e acender a fogueira junina, e comer esse milho de maneira social. Isso diz respeito à abundância, né? Isso diz respeito a gente plantar com a certeza de que vai colher, né? De que a gente precisa colocar nossa mão para plantar, para arar a terra, para escolher o milho. Então tem todo o nosso fazer nessa abundância, né? Então a gente tem a certeza de que a natureza ela provém tudo, que o Criador provém tudo, que o Criador nos dá, o Criador, a criatura, enfim, o Divino nos dá todo o suporte, né, de nutrientes, de água, de terreno, enfim, para que a gente possa então fazer a nossa parte. A abundância se trata disso. A abundância se trata da gente plantar, da gente colocar nossa energia
também espiritual, né? De fazer nossas orações, de pedir pela chuva e de ter a certeza de que vem a colheita. Então a gente celebra a colheita. Então, essa fogueira que é acendida nos dias de São João, né? Um dia antes de São João. E essa comida do milho, né? Essa comida do milho, que ela também vem junto com o coco, né? Essa comida do milho é a comida que alimentou os povos da América. Todos os povos da América, eles compartilham juntos desse alimento. É nosso cereal principal, é nossa principal colheita, é nossa principal festa. A festa de São João, né? Então, e o que essa fogueira diz sobre isso, né? Por que acender essa fogueira é tão importante? Por que festejar ao redor da fogueira é tão importante? Então, isso é sobre a nossa live de hoje. Bem-vindo a quem está chegando, cada um em cada uma. E como vocês sabem, a live ela tem a intenção de ser prática, a gente conversa um pouquinho, mas a gente libera muitas crenças, a gente traz muita energia de abundância hoje, especialmente, né, vai ser sobre abundância. E a gente libera, então, muitos choques e traumas, faz muitas limpezas, enfim. Quem já está acompanhando a gente nas lives sabe que é assim, certo? Então, tá tudo bem com vocês? Como é que vocês estão se sentindo? Como é que foi o São João ontem? Para mim, particularmente, esse momento é muito simbólico, porque é o meu aniversário e também é aniversário da minha mãe. Eu nasci no dia 20 de junho e ela no dia 23 de junho. E como somos do sertão, a fogueira no pé da serra só foi acendida quando minha mãe nasceu. Foi uma festividade, uma celebração da chegada dessa nova criança. Então foi assim que a fogueira foi acendida, então todos puderam comemorar e assar seu milho. Eu vou trazer algumas energias para deixar a gente mais centrado. Se for para você, você precisa digitar sim aqui, tá bem? Muito frio aí em Brasília, né, Luanda? Aqui tá diferente, aqui em João Pessoa tá sol hoje. Ok, centra um pouquinho a energia no coração. Vamos acalmar um pouco a mente, silenciar um pouco, centrar no nosso coração, que é a nossa fogueira interna, que é a moradia da nossa essência, do nosso fogo espiritual. Vocês autorizam que sejam trazidos para cada um de nós, que somos completamente merecedores de abundância, merecedores da colheita, que é seguro para a gente ter a colheita, que é seguro para a gente colher, que é seguro para a gente celebrar a vida, que é seguro para a gente se conectar com a fonte criadora, que é seguro para a gente fazer pedidos para essa fonte criadora de tudo que é, para essa fonte de amor incondicional, que é seguro para a gente ser ouvido por essa fonte de amor, se conectar com a nossa essência, ser um com Deus. Se for para você, digita assim aqui. Você autoriza que sejam ensinados a você o que é o amor incondicional divino, qual é a sensação de ser amada pelo divino de maneira incondicional, que é seguro que você merece amor incondicional, que você transborda amor incondicional, que você manifesta o amor que você é no mundo, de maneira incondicional e segura, protegida, fácil, leve, e que é seguro para você receber amor também, de maneira incondicional, nas mais diversas manifestações divinas. Se for para você, digita assim aqui. Bem-vinda, Thaís. Bem-vinda, Aline. Thaís agora está no Chile. E eu me lembro que quando eu fui para o Chile, a gente comeu uma comida de milho muito gostosa, de milho com galinha. Uma comida típica do Chile. O milho de lá era desse tamanho, gente.
De verdade, era desse tamanho o milho de lá. E isso me fez lembrar o quanto estamos conectados, né? O quanto estamos conectados nessa cerimônia de celebrar, nesse hábito de cultivar, e quanto isso é a certeza da abundância. Então, quem viu a live de ontem, que a gente falou sobre abundância bastante, né? E a gente colocou o quão é certo a abundância da fonte divina, né? O quão é certo a infinidade das coisas, né? Quantas estrelas tem no céu, o quanto Deus nos lembra o tempo todo que somos infinitos. É pastel de choclo, é isso mesmo, Thaís, é isso mesmo, pastel de choclo. O quanto o Criador nos mostra o tempo todo que somos abundantes e o quanto essa ilusão de que estamos separados da nossa essência, que estamos separados da fonte criadora de Deus, é que nos faz vibrar numa situação de escassez. Porque verdadeiramente nós somos um com Deus. Então, muitas vezes a gente tem a ilusão da separação, de que estamos separados, ou de que estamos separados uns dos outros. Isso não é verdade, nós estamos completamente conectados uns com os outros. E não é só através da internet, a gente está conectado uns com os outros através de uma teia invisível, uma teia que nos liga a partir da nossa fogueira, que é o nosso amor interno, né? No Theta Healing a gente aprende o que são planos da existência, que existem 7 planos da existência e que existe então o 7º plano da existência, que é a moradia do amor divino, onde só existe amor incondicional. Só que esses planos, todos eles estão em nós. E é o nosso coração que ancora essa energia de amor incondicional, que nos conecta com a fonte criadora, né, com a fonte divina, de maneira direta. Então, nós somos parte do todo, nós somos parte da fonte criadora. Por isso que não faz sentido a gente vibrar em escassez ou a gente acreditar que as coisas faltam. Né? Faz muito mais sentido a gente vibrar nessa certeza de que a fonte nos dá toda a estrutura que a gente precisa e fazer, então, nosso plantio, né, e fazer, então, nossa colheita. Né? Dar o nosso, fazer nossa parte, né? Fazer nossa parte para colher o melhor, para então celebrar com outros e outras que também fizeram a sua parte. E então compartilhar também com outros e outras que não colheram, né? Que não receberam a sua colheita. Então, ter bastante para a gente, ter bastante para celebrar com os outros, ter bastante para compartilhar. É o nosso merecimento, é o nosso direito divino, né? Somos divinos. Por isso a gente quer, sim, desfrutar disso, dessa colheita, né? E é isso. Então, quem for chegando agora, seja bem-vindo e bem-vinda. O tema de hoje, né, São João, uma fogueira de abundância. A gente vai conversar um pouco sobre esses simbolismos, mas também trazer bastante energia de transmutação das nossas energias, para a gente transbordar abundância e prosperidade. Ok? Quem não conhece Theta Healing ainda, então saiba que a gente precisa da sua autorização verbal para que a gente possa fazer essas transformações. Então você precisa digitar sim aqui, certo? Se autoriza que sejam ensinados para você como se conectar com os seus ciclos, como se conectar com os ciclos da Terra, como se conectar com os ciclos da natureza, como encontrar a sabedoria de cada ciclo, como se conectar com cada estação do ano, que é seguro para você se alimentar alinhado com as estações do ano, se alimentar de alimentos, se alimentar de energia, se alimentar de luz, de acordo com cada estação do ano, que é seguro para você se conectar com a sua essência de maneira incondicional, que é seguro para você vibrar sua essência, entregar sua essência no mundo, manifestar seu eu no mundo, seu eu essência no mundo. Se for para você, digita assim aqui. Nós chegamos aqui nessa terra, nesse terceiro plano, nesse plano material, para cumprir propósitos, né? A gente vem falando muito disso nas lives. Mas a gente não chega para cumprir esse propósito
a partir do nada. A gente vem com nossa família de alma. Nossa família de alma são almas afins que dão suporte pra gente e a gente também dá suporte para elas. E também a gente vem com o amparo do Criador, com a estrutura, com o apoio do Criador. Muitas vezes a gente se sente desconectado desse apoio, a gente tem a sensação de que não é apoiada o suficiente ou apoiado o suficiente, de que a gente não tem estrutura o suficiente ou não está conectado com o divino de maneira suficiente. Isso são crenças limitantes, isso atrapalha a nossa abundância. Claro que nós temos então um caminho individual, esse caminho sim tem desafios, né? Todos nós passamos por desafios. São os desafios que a nossa própria alma escolheu para crescer e evoluir, estar mais preparado para cumprir seu propósito. Né? Falar assim parece muito poético e bonito, a gente sabe que nem sempre é fácil. Né? Na prática, no dia a dia, a gente sabe que nem sempre é fácil, que a gente precisa cada vez mais de apoio. Eu vou trazer downloads de apoio e estrutura para a gente, liberar umas crenças nesse lugar. Mas antes eu vou convidar você, né, a sentir dentro de você onde vibra a sua fogueira. Dentro desse nosso caminho individual, a gente passa por escuridões, né? A gente precisa encontrar nossas sombras em algum momento, né? Mais cedo ou mais tarde, não tem como evitar, né? É um ato de coragem. Então, a gente passa aí por nosso caminho. E a gente precisa ter a certeza de que essa luz, ela é guia, de que essa luz interna nossa vai nos guiar. O que foi isso, meu amor? Chame sua mãe. Desculpa, gente, meu filho aqui, ele precisa de um apoio, por falar em apoio. Pedindo para ele chamar a mãe dele, Cibele, para ajudar ele aqui. Então, a gente precisa ter muita certeza de que nosso guia, ele está no nosso coração, né? A nossa luz interna. Então, é essa luz que está conectada com a luz divina, né? Com a luz pura, com a maior energia que tem, a energia do amor incondicional. Então a gente precisa ter muita certeza, porque quando a gente passa pelo nosso caminho de luz e de sombras, nosso próprio caminho, é essa luz que a gente tem que seguir. Né? Eu costumo dizer, o coração é meu guia, o coração é a minha verdade. Minha mente, ela diz muitas coisas. Né? Tem gente que diz a mente mente. Realmente, a mente às vezes mente. Minha mente diz muitas coisas e ela quer me deixar perdida num caminho, em qualquer direção. Eu não cheguei aqui para ir para qualquer direção, eu cheguei aqui para seguir o meu caminho. Então, antes que eu me perca nos milhares de caminhos da minha mente, eu preciso estar conectada então com essa minha verdade interior, com essa minha luz interior, com a luz de Deus dentro do meu coração. Isso precisa estar firme. Então, seja lá o que minha mente diga, é meu coração que eu vou seguir. Então, por isso que a gente libera as crenças limitantes, né? Para abrir caminho, digamos assim, para desmatar nossa direção. Quando a gente está passando por um momento escuro, e é um momento de inverno, né? O inverno, ele chama a gente para olhar para esse escuro de nós mesmos, né? Por isso que o inverno é tão introspectivo. E é por isso que se acende essa fogueira, né? Então, é sim uma luz, é um fogo, não é o fogo do verão expansivo, né? Mas é o fogo do inverno, é um fogo introspectivo. É um fogo também que se acende, mas é um fogo para dentro. O inverno, ele te convida para isso, né? As noites de São João, frias e escuras, né? No sertão, quando não havia energia elétrica, te convida para isso, né? Para uma introspecção, para você olhar mais para dentro. No entanto, olhar para dentro a partir da sua luz interna, né? Então, é a sua luz interna que te guia e também é essa luz interna que, uma vez seguindo seu próprio caminho, uma vez que você está no seu próprio caminho, você também entrega essa luz para os outros, porque fica abundante em você, né? Se você já passou por esses desafios, se você consegue, então, fazer com que essa luz interna brilhe, expanda, então aí você está com condições de entregar para os outros, você está em abundância para entregar também. Então é sobre isso que a gente vai fazer nossos próximos trabalhos energéticos aqui com o Theta Healing, tá? Tá tudo bem por aqui, gente? Vocês estão acompanhando essa conversa? Estão gostando? Faz sentido para vocês ou não?
Eu vou fazer eu vou ativar nossos chakras um a um, fazer uma limpeza também nos nossos chakras agora, para que a gente siga a nossa live de maneira mais centrada, né? Essa é a intenção, né, da gente fazer as lives essa hora, para centrar mais o nosso dia. Ele está dizendo que está aqui, que faz todo sentido. Marilane está dizendo que faz todo sentido. Rebeca também. Eu vou ativar nossos chakras e alinhar e limpar nossos chakras, para que a gente possa, então, trazer mais energias agora, tá bem? A Nath está dizendo que faz sentido. Vocês autorizam que sejam ativados, limpos, ancorados e alinhados cada um dos nossos chakras, desde o centro da Terra até o mais alto, até a mais alta energia. Se for para você, digita assim aqui, para a gente equilibrar todos os seus chakras agora. Como se sentem depois dessa ativação? Como se sentem depois dessa ativaçãozinha? Gente, antes que a gente continue esse assunto, e a gente vai continuar, né? E vai trazer mais energias, eu quero avisar para vocês que a gente já tem a data e a hora da nossa roda de cura gratuita. Então, a gente tem uma roda de cura. Para quem não sabe o que é roda de cura, é quando vários Theta Healings se encontram para canalizar uma energia de amor incondicional, uma nuvem de amor incondicional, uma energia bem forte de transformação e de cura. Então, vários Theta Healings se encontram, eles fazem isso juntos e eles, então, entregam essa energia de cura para outras pessoas. Então, quem pode participar dessa roda de cura? Theta Healings e não Theta Healings. Quem não é Theta Healings vem para a roda de cura para receber a energia. E quem é Theta Healing vem para a roda de cura para somar, para ajudar, né? Para entregar. Então, é gratuita a roda de cura. Se você é Theta Healing ou se você não é Theta Healing, é para você. Se você sente que é para você, esteja convidado, chama as pessoas. A gente não tem limite com relação a quantidade de pessoas, então chama quem você quiser para participar da roda de cura. É muito potente, porque são vários Theta Healings fazendo isso, né? Não é só uma. Então a roda de cura ela vai acontecer sexta-feira às 19 horas. A gente vai fazer uma artezinha, a gente vai publicar no Instagram. Quem não tiver no nosso Telegram e no nosso WhatsApp, clica para receber nossa agenda, tá? Clica lá e diz que você quer entrar na lista, se você quiser. E a gente vai também colocar no link da bio a inscrição para a roda de cura. Então é gratuita, gente. Chama todo mundo. Vamos fazer nossa fogueira, né? Vamos fazer simbolicamente a nossa fogueira do inverno. Nossa fogueira de São João. Com roda de cura de Theta Healing, certo? Não tem limites. Qualquer pessoa pode participar. De qualquer idade. Qualquer pessoa, certo? Então, sejam bem-vindos e bem-vindas à nossa roda de cura que vai ser essa sexta-feira. Ok, meus amores? E ajuda a gente a compartilhar. Quando a gente colocar aí a arte, ajuda a gente a compartilhar, tá bem? Quanto mais gente, melhor. Bem-vinda, Tassi, Silvana, Aline, Isa. Bom dia. Você autoriza que sejam ensinados para você. Será de 9 horas. Será de 19 horas, 7 horas da noite, tá? 19 horas. A roda de cura. Vai ser pelo Zoom. Então vocês precisam se inscrever.
tá bem? A gente vai colocar um link para vocês se inscreverem, para vocês poderem receber o linkzinho do Zoom. Vai ter inscrição, mas é gratuita, tá? É uma entrega mesmo de todos os tetarquines que quiserem somar, de todas as pessoas, né? Somos todos nós juntos. Certo, amores? Então, vocês precisam estar presentes na hora da roda de cura. Se autoriza que seja feito, seja trazidos para você como estar conectado com a sua própria luz, como estar conectado com a luz divina, como reconhecer em você um ser de luz, um ser iluminado, que é seguro para você expandir sua luz. Se for para você, digita assim aqui, que é seguro para você seguir seu caminho, ser amparado, ter apoio, que você já é apoiado e apoiada o suficiente, que o apoio é para você, que você é merecedor e merecedora, que você é digno e digna de apoio incondicional do divino, que você também já sabe apoiar, quem apoiar, quando apoiar, a melhor maneira de apoiar e de ser apoiada e apoiado. Se for para você, digita assim aqui. Que é seguro para você fazer sua parte, manifestar o melhor do mundo. Que você já sabe como e quando e com quem fazer sua parte, manifestar o melhor do mundo. Que é seguro para você estar completamente conectada com Deus, com a fonte divina e conectado. Que é seguro para você se reconhecer luz. Que é seguro para você reconhecer a sua autoimagem na perspectiva mais elevada do que é a autoimagem. Se for para você, digita assim aqui. Se autoriza que a própria fonte criadora vá até aí, ensine as suas células o que é estrutura, que você já tem estrutura o suficiente, que você já está estruturada o suficiente. E que já é assim agora, que você tem estrutura suficiente para trabalhar, que você tem estrutura suficiente para cumprir seu propósito com amor e leveza. E que já é assim agora, que você já sabe como entregar seu melhor para o mundo. Da melhor maneira, de maneira leve. Que você é sempre apoiado nisso e apoiada. Se for para você, digita assim aqui. É muito curioso porque o São João, né? O arquétipo masculino do São João, ele é a pessoa que ele batiza Jesus Cristo, né? Então Jesus, apesar, né, simbolicamente, né? Apesar dele ter vindo já, né, filho do divino, mas ele precisa se batizar, ele precisa passar por esse ritual, né? De conexão total. Quando ele ancora nele mesmo a energia do Cristo, né? Não apenas do Jesus, que é o personagem, mas quando ele ancora a energia do Cristo. Independente né, da sua religião ou não, essa é uma história simbólica, espiritual, muito forte para qualquer pessoa, né? Mesmo que você não seja católico, ou mesmo que você, né, não comungue das coisas católicas. Mas o João Batista, né? É ele que batiza, né? É ele que ajuda, então, o Cristo a aprofundar-se na água, né? A emergir. Então, Cristo, ele emerge nas profundezas, né? Ele emerge para dentro dele mesmo, né? Ele vai profundo para dentro dele mesmo. E então, ele se ergue para a luz, né? Ele se levanta. É assim que acontece o batismo, né? Ele olha a luz, né? Ele vê novamente o céu. Então, isso é muito simbólico, né? Isso diz respeito a gente, a nossa espiritualidade, ao nosso caminhar, né? O aprofundar-se, né? O banhar-se, para ancorar, então, a nossa essência, ancorar a nossa luz, né? E ele também, o Batista, que é o que batiza, né? O que ajuda, então,
Jesus a ancorar-se em si mesmo, né? Jesus não vai ancorar em nada, ele vai ancorar em si. Ele vai tomar para si o que é seu, né? Ele vai se manifestar, ele vai manifestar seu poder, manifestar sua essência. Então, ele também, o João Batista, ele tem essa ligação com o Xangô, que é um arquétipo masculino também, das religiões de matriz africanas, né? E o Xangô, ele é essa força, né? Essa coragem. O Xangô, ele representa essa coragem, então, essa força, né? Essa força de fé mesmo, né? Essa força de coragem, né? Coragem na fé. Então, esse é o Xangô. Então, por isso tem esse simbolismo, né? De que o Xangô, no sincretismo, então, ele é o João Batista, né? E por isso também a fogueira, né? O calor, a quentura, né? Esse elemento, que é o elemento da coragem, né? O elemento nosso, o elemento da nossa essência, de ancorar quem somos. Então, tem gente colocando aqui Caô Cabecilé, que é uma saudação a Xangô, né? Então é isso. Então, o que nosso espírito quer de nós, né? O que a nossa essência quer de nós? Que a gente tenha coragem de ser quem somos, de iluminar nosso ser, né? De manifestar nosso ser, de aceitar nosso ser e de entregar essa luz toda para o mundo, né? Nós não estamos aqui à toa, cada um de nós é único. Como é que vocês se sentem, gente, depois dessa conversa toda, depois que a gente mudou aqui essas energias? Fogo, transmutação, é isso mesmo, Maísa. Foi pedido pra gente, né, lives com relação à abundância e também à abundância financeira, né? Hoje seria a abundância financeira, mas eu senti dentro do meu fogo interno, dentro do meu cardíaco, de trazer o simbólico dessa transição que a gente vive nesse inverno, né, no dia de hoje. E também tem a ver comigo, porque São João tem a ver comigo, não só por causa da minha cultura nordestina, sertaneja, mas também porque é minhas festividades, né, eu completo o ano nesse dia e minha mãe também no dia 23. Patrícia está dizendo que está acolhendo os recados, tem gente que está dizendo que se sentindo muito bem, que adorou. Coragem, isso mesmo, Tatá. É essa coragem mesmo. E coragem vem de core, né? De coração. Né? Coragem é a energia do coração. Tem gente dizendo lindo, São João Xangô. Queridos, eu vou harmonizar tudo que a gente trabalhou hoje, vou trazer essa harmonização para a gente ir concluindo. Amanhã, então, a gente vai fazer a live sobre finanças, liberar crenças aí do financeiro, certo? Sexta-feira eu vou encontrar com vocês na roda de cura. Quem é que vai estar na roda de cura aqui, gente? Digita presente aqui. Quem é que vai estar presente aqui na roda de cura? Feliz aniversário. Gratidão, Rebeca. Quem é que vai estar com a gente na roda de cura? Quem é que vai chamar alguém para a roda de cura? Feliz ano numerológico. Gratidão, Maísa, que é numeróloga. Canceriana é minha mãe. Eu sou do dia 20 de junho. Então eu sou geminiana ainda, último dia de Gêmeos. Mas meu ascendente é em Câncer. Sibeli tá lembrando aqui. Realmente é mesmo. E vários presentes aqui na live. Tassi, Júlia, Silvana, Thaís, Regiane, Rebeca. Vocês autorizam que a gente harmonize tudo, que fique apenas o que for realmente para o seu bem maior, que fizer sentido com a sua essência, que for realmente ajudar no seu caminho, no seu propósito. Se for para você, digita assim aqui para a gente harmonizar. Gente, tenho que compartilhar com vocês. Cada dia eu estou mais alegre de estar fazendo as lives. Eu mesma estou me sentindo assim super conectada, cada vez mais conectada com o meu próprio propósito, fazendo essas bombas de semente de amor incondicional aqui. Né? Eu e minha equipe, a gente está bem feliz. Não sei se vocês já perceberam, né? O reflexo disso já até no nosso Instagram. Então, a gente está muito nutrida com a presença de vocês também, certo?
A live ela fica gravada, você pode então marcar pessoas para assistir essa live, porque é atemporal. Marilana tá dizendo que tá alegre em assistir. Um beijo no coração de vocês e amanhã sobre dinheiro, abundância financeira, tá? Então, um beijo no coração e até mais. Tem sido ótimo, a Rebeca tá dizendo. Espero vocês na roda de cura. Um beijo.